chegamos ao intervalo de jantar. Hoje não temos entrevista de hoje, não está cá o Caco, não está cá a Chica, mas também não há problema nenhum, porque também não temos nenhum jogador como chip leader. Pedro, crecar ases, crecar reis, foi o que ouvi dizer, não vi, conta tu. Epá, aconteceu e isso é o que me pôs onde estou, felizmente. Quantas fichinhas tens? Tenho 52 mil, acho eu. 52 mil. Como se diz na gíria do póquer, tudo à pisada. Mais ou menos, é preciso saber escolher as mãos com que se lá vai e esperar por boas cartas na mesa. Duvido que chegues ao dinheiro, mas de bontes, quantos é que já vão? Pá, já tenho o buy-in, com alguma sorte à mistura, mas já garanti o buy-in, portanto agora é sempre a empurrá-las para a frente. Queres trocar alguma porcentagem? Quantas é que tu tens? 25 mil. Estás um bocadinho desfavorecido. Falamos mais logo. As minhas valem mais que as tuas. É verdade. Mas falamos mais daqui a um bocado. Quando eu começar a entregá-las, eu venho falar contigo. Ok, vamos negociar no jantar. Também não tenho grande fé que ele vá muito longe, porque cracar ases e reis nem sempre é fácil. Como é que é? Vejam tudo no Live Report para o KVT.com.